Assim, dar o like é importante porque ajuda a subir o vídeo para mais pessoas ver, mas mais importante que isso é deixar o um comentário para a gente criar esse banco de dados, porque no futuro, querendo ou não, esse banco de dados vai ficar cada vez maior, porque tem gente trabalhando nisso já. Igual eu falei, somos dois aqui, eu tenho certeza que tem mais gente espalhada no mundo fazendo a mesma coisa. Mas eu não achei ainda. Deve ter algum fórum, algum grupo de estudo oficializado, assim, mas. Se a gente lançar mais um aqui no YouTube, a chance da gente se encontrar é maior, então, pra gente contribuir cada vez mais. Porque é óbvio que para esse objetivo funcionar, a gente precisa de pessoas que levam em consideração a importância que o Hunter x Hunter tem em algumas questões da vida mesmo, que transcende o fato da obra ser de ficção ou seja lá o que for. É óbvio que ela é filosófica e a filosofia de algum jeito ou de outro é importante para nossa vida e é isso que a gente quer chegar, né? Criar um grupo de estudo, independente da academia, mas que já em sua base possui experiência acadêmica, né? Que analise Hunter x Hunter, essa obra-prima. Enfim, a gente pode fazer um paralelo com o Yu Yu Hakusho, com certeza. A gente vai acabar, sobretudo, analisando o Togashi a partir do Hunter x Hunter. É isso. Preciso muito da ajuda de vocês, por favor, assim, porque eu. E tira um print screen do comentário que vocês fizerem pra provar que vocês estão contribuindo, entendeu? No futuro. Vai ser muito bom. Depois que essa pandemia passar, a gente cria um podcast sobre isso, cria um encontro, vai ser. Nossa, perfeito. O objetivo aqui é criar um grupo de estudo sobre Hunter x Hunter, especializado em estudar Hunter x Hunter. É, eu não tô sozinho, eu tô com um amigo meu, Diego. Ele estudou comigo filosofia, a gente tem experiência acadêmica e a gente quer aplicar, de certa forma, categoricamente, uma espécie de oficialização desse grupo de estudo, sabe? Eu tenho algumas, várias metas e. Acho que a primeira delas que a gente podia evidenciar aqui é a inspiração e a tentativa de ter a bênção de três caçadores, assim, que é o meteoro, naquele vídeo análise de Deus Ex Machina, que me inspirou muito a estar fazendo isso. É um canal, eu não sei se é argentino, mas chama Secreto de Atenas. Vou pôr a imagem aqui, respectivamente. Ao canal do. Acho que é Evandro, o nome do cara do Mangaki. Também vou pôr aqui na imagem. Um dos objetivos desse grupo de estudo é ter a bênção desses três. Só assim, sem. Não precisa nem divulgar a gente, só deles entender que é uma homenagem, que a gente não quer competir, copiar e sim cooperar, agregar informação, juntar, aumentar o grupo nesse sentido. Eu fiz um vídeo de rascunho falando que muito provavelmente o mundo do Hunter x Hunter é o mundo do Yokai do Yu Yu Hakusho, e depois descobri que tinha um outro cara também trabalhando nisso, então tô tentando procurar ele também pra eu trabalhar nisso. Mas o que que acontece? Eu tenho material, uma câmera de vídeo, um microfone, computador, algum tipo de experiência que você pode ver no meu canal aqui de edição que eu vou usar pra quando passar a pandemia fazer um tipo de podcast só sobre esse grupo de estudo do Hunter x Hunter. Juntar o máximo de pessoa possível. No entanto, eu vou começar já a criar um banco de dados, juntar evidência, entendeu? A minha parte, pessoalmente, é associar o NEM com a passagem do Mitos pro Logos na filosofia, entendeu? É basicamente isso o meu foco. Mas, enfim. Tem várias coisas, várias coisas. Nossa, tomara que isso dê certo. Tomara. Só que eu acho que uma meta última, talvez, ou principal, o princípio último, assim, em formato de meta, a metafísica, né, desse grupo de estudo ia ser chegar ao ponto de criar um banco de dados bem legal e uns documentos legais mesmo, texto, sei lá, dissertação, tese. E traduzir pro japonês ou, sei lá, pro inglês, mas, porra,
pro japonês, traduzir pro japonês e mandar pro Togashi, mandar lá para o Japão lá, semear, uma hora vai chegar. Entende? Criar, talvez assim, provavelmente o primeiro grupo de estudo nesse sentido, assim, já deve ter alguns rolando, com certeza. A gente com certeza já faz isso de maneira informal. O Hunter x Hunter é talvez um dos... É muito bom teorizar usando Hunter x Hunter, porque o próprio anime brinca com isso, com a relação de jogo e prática, né? Enfim, de expor regra e depois tentar aplicar a regra, ver onde ela é falha, onde ela funciona.